Olá. Olá, Mutora. Beleza? Se continuar frio assim, vamos acabar congelando. Olá. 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 Oi, moço. Oi, como vai? Olá. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Oi, gostoso, que frio gostoso. Thank you.
Oi, motorista. Olá, motora. Beleza? Nossa, parece que estamos entrando no freezer. Filho de uma... Epa! Esse motorista está fazendo merda. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Oi, motorista. Olá.
tudo bem? Oi, tudo bem? Olá. Oi, moço. Olá. Oi, como vai? Olá, tudo bem? Oi, moço. Olá. Oi, moço. Olá. Oi, como vai? Thank you.
cagar nas calças. Estou ficando com medo. Oi, como vai?
Olá, tudo bem? Olá, Mutora, beleza? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá. Olá.
Oi, como vai? Oi, tudo bem? Shazam!